Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Calculando a rota. Em 200 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Vamos nessa! Ah, é você! Você conseguiu! Ah, meu nome é Jay. O Alex não para de falar de você. Se pilotar com as habilidades que ele diz que você tem, o pessoal vai te adorar. Ah, antes da gente começar, é bom saber que isso não é exatamente permitido pelo festival. Então não conta pra Kira, tá bom? Tenho que ir. Preciso trabalhar. Mas te vejo por aí, né? Continue vindo a esses encontros, mesmo não sendo oficiais. Eu vou deixar seu nome famoso por todo o Horizon. Tô ansioso pra ver o que você vai conseguir fazer por lá. Divirta-se, tá? Yeah!
os corredores de rua têm um monte de regras veladas sobre respeito, honra e quem pode participar ou não. Mas você só precisa saber que, pilotando assim, você sempre será bem-vindo. Arrasou. Sabe, tem outra corrida na Terra vindo aí. Tá dentro? Ah, eu e o Jay acabamos de terminar de colocar uma nova placa de perigo. Dê uma olhada se gostar de emoções pelo caminho. Metros, curva à esquerda. Esses aqui foram cobertos para marcar possíveis perigos. Depois eu e o Alex saímos por aí colocando bandeiras insanas em todos eles. E, boa lá, nasce uma placa de perigo. Se você sobreviver, provavelmente vão deixar a gente construir mais. Em 400 metros,